160. Quanto tá o seu joelho? 160. Eu tô usando 60 de. Vai, foi. Atenção, silêncio. Estamos rodando. Uma ação você conta 3 segundos, tá? Relaxa aí. Ação. Cortou. Vamos, outra. Ação. Ameaça levantar, bem devagar, mas não levanta. Só levanta a cabeça, é isso, procura. Olha na direção da porta, onde está vindo o barulho e tal. É isso. Quero mais assustado, o que está acontecendo? Onde vem esse barulho? É lá da porta mesmo, ó. São seus pais, estão brigando. De novo. Deita, tenta tapar o ouvido, coloca a mão pra tapar o ouvido. E depois pode pegar uma tirada aí, se quiser. Coisa meio de. Sabe? Coisa meio de. Você tá ali nervosa, sabe? Pra abrir os seus pais. Pega um sol, assim, sabe? Entendeu? Pega um sol. Abre essa porta aí, aproveita. É, que tá assim o negócio que você fez. Tá? Mas a pega aí, puxa ele, sabe? Eu preciso ver isso. Aqui não passou essa leitura. Não passou a raiva. É. Pareceu só que você fez assim, ó, com esse sol. Tá. Tá? Cortou aí? Tenta fazer uma coisa assim, ó. Cortei. Ó, você tá com esse sol aqui, você tá segurando o cinto. Foi sempre de novo. Solta, sabe aquela coisa de você não sabe pra onde você vai? Pega o lençol, faz assim, sabe? Puxa ele aqui assim, mas não fica mexendo muito. Tenta pegar ele assim, ó, sabe? E só não aperta e segura assim, não. Mexe nele assim, ó. Quero ver tua mão. Tá. Agora tua mão tá interpretando assim, ó, sabe? Tá. Puxa assim. Isso. Agora pega e aperta e segura e faz força aí. Fecha o olho um pouco, respira aí. Deixa vir a emoção. Ação. Isso. Rodou, Ashi? Rodou. Rodou aqui? Rodou. Então foi som. Ação. Quando estou pronto pra cair, você não me sustenta. Quando tenho motivos pra chorar, você me mostra motivos pra sorrir. Quando eu tenho medo, você vem pra me acalmar. Quando me sinto só, contigo eu posso contar, mesmo quando eu não sei o caminho.
iniciou. Dando risada. É, mas foi bom, ficou bonito o plano? Ficou bem legal. Ficou bom. Pá, pá, pá. Solta lá, no vinho, solta, entendeu? Vocês viram a filha, depois vão olhar pra cá, já tá ali, vão estar olhando pra lá. Aí, eu vou falar o pai de dado, fala alguma coisa pra ela, ela vai reagir, ele vai sair correndo, pega a mão, que aí eu vou assim, não. Ele vai ter que jogar a mão dele assim, não. Depois faz um detalhezinho, mas faz o... Vamos fazer o dia da aula, vamos assinar ali. É aquela coisa, né? Mas você escuta. Ó, agora vocês vão me escutar. Agora vocês vão me escutar. Sabe que isso aqui é ontem. Viu? Olha pra ela. Que assim, o que eu preciso é o quê? Do olhar de vocês pra ela. Vocês olharam pra ela... Continua bem. É, olhando, mas não para de falar, não. Olha lá, agora a tua filha tá vendo tudo isso. Ela tá vendo lá, tua filha, ela tá vendo... Eu sei que é um idiota, não sei o que ela. Eu tô indo embora, eu não aguento mais a relação. Eu não quero saber de você mais. Pega agora. Entendeu? É isso. Ação, vamos. Vai, vamos lá? Filma eu. Mais perto, aqui, ó. Isso, pode vir. Isso, aí. Aê, isso. Muito bom.